Olá, terceira série. A nossa aula de hoje é de quarta-feira, Ciências e História. Ciências é revisão das últimas aulas, tá bom? Vou pedir para você estar revendo, lendo o que nós estudamos na matéria toda, tá? Do livro, desde o começo de História, vocês vão estar lendo e revendo. E Ciências, daí da página 233 à página 236. Vamos lá, página 233. Escreva a letra C para os animais carnívoros, H para os animais herbívoros e O para os onívoros. Faça uma pesquisa se necessário. Então, aqui vocês vão estar completando o quadradinho. 2. Ligue cada animal à descrição de como ele captura seu alimento. Então, aqui vocês vão ler e vão estar ligando. 234. Observe o diagrama a seguir. Encontre e circule no diagrama 4 tipos de respiração realizada pelos animais e o escreva na linha a seguir. Então, aí você vai procurar circular e depois vai escrever na linha. B. Escreva os tipos de respiração identificados no diagrama nos animais correspondentes a seguir. Depois que você achar no diagrama, você vai escrever aqui no animal correto a respiração, tá? O tipo de respiração. A página 235. O que eu estudei? Então, aqui tá uma revisão, um resumo do que nós estudamos nas nossas últimas aulas que vocês vão estar lendo. E a página 236 é ampliando os saberes, tá? Essa página aqui vocês vão estar lendo, tá bom? Então, a nossa aula é até a página 236. Até a próxima aula.